Eh, que tal, mister? Moi bon Primeiramente, os dous homens que estaban un pouco en dúbida esta semana, as Passe Beltrán, xa dixeron que van estar. Están para 90 minutos ou para, para canto están? Ben, uh, é un análise que, que temos que hacer de, de todo, non? Uh, Rodos que poden jogar de inicio, que poden entrar, que poden acrescentar, uh, Rodos que están listos para jogar 90 minutos, outros nin tanto, esa é es unha análise que, que fizemos, eh, que temos unha estrategia, eh, Los jogadores entrenaron moi ben a estrategia que, que preparamos para o partido, eh, moi focados, eh, moi compenetrados, eh, moi dedicados a, a a tudo aquilo que lhes propusemos e creio que estamos uh, todos os jogadores estão preparados e listos e sabem o que têm que fazer para amanhã uh, sabendo que vamos a, a, a discutir um resultado com a equipa mais forte da liga e nada Araguaia bueno para a Barcelona que é ganhado lá justamente da liga porque é assim, a melhor equipa, pero amanhã uh, queremos uh, ganar los tres puntos y con respecto a con grande respeto a Barcelona que ten un grande equipo, pero vamos a pelear por los tres puntos. Eh, e todos os xogadores están para dizer que todos están listos e están preparados para para hacer uh, seu trabajo. Sí, eu vou se calhar, perdónen-me uma vez, vou repetir-me um pouco aquilo que hai dito. ¿no? Tudo o que hai sido feito, tudo aquilo que se hace, o mais importante é, manhã, quando o árbitro apita para empezar o partido, até ao último minuto, e dar a vida, jogar com olhos nos olhos, com o adversário... Tener uma atitude muito forte e isto é o mais importante. Tudo o que foi da preparação prévia é o mais importante é que todos nós outros tenhamos lá a consciência tranquila que fizemos o melhor. Incluso agradecer aos, aos aficionados que está de hoje aqui a ajudar e apoiar a, a equipa no no partido no, no dia de hoje, no treinamento. E sabemos que todos estamos unidos, estamos juntos. Uh, se há problemas deixa de haver problemas. Se havia alguma situação deixa de haver qualquer situação porque mañana se disputa una final y vamos a jugar la vida. Y entonces es la tercera final que hablo eh, desde dos semanas. Esta es la tercera final, que tenemos un partido que, que estamos eh, concentrados y queremos mucho ganarlo. Que te, por comentas, ti, te todos, Perdón. Sim, sí, eu creio que é sido, principalmente esta semana, é sido uma semana que toda a gente deu sua contribuição para que a equipa esteja preparada para amanhã. manhã. a mim, a uh, barrar um pouco os níveis da ansiedade dos jogadores, pôr los no sítio certo para, porque como devem entender neste momento, uh, se podemos falar de cabeça e coração, o coração está lleno mas uh, a cabeça tem que ter algo algo fria, né? porque senão uh, Eh, no se gana ningún partido solo con corazón. Con corazón no se gana ningún partido. Pero es necesario un gran corazón para ganar este partido. Esa es la verdad. Pero es necesario cabeza también. Carlos Santi, Atlántico. ¿Qué Barcelona esperas a nivel de motivación? Es obvio que la motivación de la la nuestra es muy elevada. ¿Qué Barcelona esperas? No lo sé. Uh... Barcelona vai, vai fazer seu juego fazer o nosso. Uh, uma grande equipa, tem unha identidade moi moi marcada. Nossa equipa tem que fazer tudo para ganhar. Uh, é, é o mais, importante. Focados para, para, para conceder gols e focados tamén para fazer gols, porque vamos uh, necessitar de ganhar o partido. Carlos, Julio, do Faro de Vigo. Eh, dicías que esta a terceira das tres finais Pero a diferencia das dúas anteriores Nesta non hai marxe xa de erro Eh, se non se gaña o o descenso pode ser unha unha realidade mesmo no, no ano do do centenario, non sei se isto pode pesar a, a hora de que o equipo, non sei, eh contengos nervios ou eh afronte o partido coa cabeza fría, que decir, de que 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 se precisa, non a máis do ese corazón. Sim, sí, dois pontos importantes. Um, é importante, chegamos aqui a depender de nós outros. Esse é muito, muito importante porque logo que depende dos de outros podemos fazer e poderíamos não eventualmente depender de nós outros. Dependemos de nós outros para fazer as coisas. Esse é um ponto mais importante para mim. Uh, depois, uh, eu não tenho dúvidas que a equipe uh, vai a sair ao partido para, com intensidade, para ganhá-lo, com, com, com ganas, uh, com o apoio da aficião. Eh, sabendo que mais ou vez, um un respeto moi grande por Barcelona, para vamos, vamos a, non tenho dúdas niónas, desde o primeiro minuto vamos a intentar eh, hacer das cousas bien para para ganar o partido, isto non tenho dúdas niónas. Pero ten que, que ten que de diferente das, digamos, dous partidos anteriores para este sacallo, adiante. Sí, es es unha boa pregunta. A eh, mejor que o último partido temos que seguramente hacer moito muchísimo mejor, Muchísimo mellor, claro. Isso é, é óbvio, não? pero te digo, uma vez mais, finales são finales. Esta é a última bala que temos, é a última bala que vamos a disparar. E eu creio que toda a gente sente isso: os jogadores sentem isso, a afición sente isso, nós outros sentem, sentimos isso também. isso é, tem que ser positivo, porque é algo que podemos fazer, está em nossa mão, não está em na mão de outros, está em nossa mão. Entonces, este es el punto positivo, que mañana uh, eh, va a ser una gran noche de, de Celta, es lo que esperamos todos, que, que seamos felices, porque el club, esta es la realidad, un gran club, tiene una afición fantástica, fantástica, que lo merece todo, y nosotros estamos determinados a dar una, una alegría mañana. Vamos a, a pelear y a trabajar mucho para, para dar esa alegría a los aficionados que lo merecen mucho. Hola Carlos, José Radio Marca. Antes decías eh, un poco lo que habíais vivido esta mañana, dando las gracias a la gente. Yo te pregunto directamente por eso. Este último entrenamiento de la temporada ha contado con alrededor de 2.000 personas eh, en la Ciudad Deportiva Fauteza animando al equipo. ¿Cómo describías tú este ambiente que se ha vivido hoy en la Ciudad Deportiva? Bien, ha sido un, un ambiente de amor clubístico que yo, que yo la realidad lo sentía cuando ven, venía aquí a ver muchos partidos hace unos años atrás eh, a Balaídos. y y confirmei aquí no dia a dia o amor que hai polo polo Celta. Eso es es un un amor que és inquebrantable, que no se quebra nunca. E o de das persones a mi me me emociona. Ese es te puedo decir que me emociona o apoio das persoas, la La, la, as ganas que as pessoas têm, incluso de querer jogar, de querer participar no partido, isso se me emociona a mim, tenho certeza absoluta que emociona também me meus jogadores. E isso é importante, claro que sim, sí, muito, muito importante, porque é um ponto onde tu jogas e eh, tens que sentir, eh, pôr muitas coisas de, de parte, mirar o, o amor e o carinho que as pessoas te estão a dar e que tu tens que retribuir esse amor e com carinho. E para retribuir esse amor e com carinho, Tiene que ser con pelea, con calidad, con determinación y mucha voluntad de, de ganar. Es eso que, que estamos determinados de mañana a hacerlo. Mister Alberto Bravo para el Desmarque. Te quería seguir preguntando por la afición. Se abre mañana por primera vez en muchos meses la grada de marcador. Son 6.000 personas más empujando al equipo. ¿Cómo de importante es tener a 6.000 personas más apoyándos? Y si crees que en algunos partidos a lo mejor habéis notado la falta de, esa, de ese número de defensistas que no pudieron estar. Bem, na segunda parte da questão é difícil para mim dizer né mas por lá a primeira parte, sim. A primeira parte da questão é interessante. Mais 6 mil são mais, seguramente, mais uns 20, 30% da, da lotação. E então estaremos com certeza a 30% mais fortes, ou 20, 20 e tal, 30, não estou a fazer as contas, para 6 mil plazas a, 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 a apoiar Celta, obviamente que é importante. Nos, nos sentimos, obviamente, com quanto mais adeptos, mais fortes nos sentimos. Isso e vamos necessitar de todos, todos unidos, todos juntos, porque é muito importante que amanhã estejamos todos unidos do primeiro até o último minuto. Falaba Carlos Carballal de que o Celta depende de sí mismo, es una realidad. Pero eh, ¿cómo va a administrar ¿No banco? Eh, esos otros resultados? Porque va a haber un ronda de gente, seguramente va a haber alguien eh, siguiendo otros marcadores. ¿Cómo tengo un poco preparado todo eso? Porque puede influir para bien, para mal. Eh, no sé si hay alguien encargado de, de controlar los resto de marcadores. ¿Se si va a permitir que se salvan otros marcadores? ¿Cómo tengo un poco artillado eso? O primeiro ponto e mais importante, já é hablado sobre isso, é uh, tentarmos fazer tudo para ganhar o partido e tentar uh, ficar por cima do marcador. Uh, a partir de aí, uh, as contas estão hechas. Então, é aí que temos que estar concentrados. E nós, outros, em nosso partido, tentar lo tentar fazer gols, é esta a primeira concentração. Obviamente que na parte final do partido, se houver necessidade de, de saber, claro que sim. Sí. Obviamente, se o resultado não for positivo. Se o resultado for positivo, obviamente que não há mais contas a fazer é mirarnos a nós outros e intentar ganar o partido e sei que estamos determinados mañan A nivel personal non sei se te veixes algúnha vez nunha situación parecida e tamén xe queria preguntar que significa para ti a nivel personal o partido de mañan Bem, sabes muitos anos de futebol, claro que há sempre situações de partidos decisivos, quando se joga um, uma final da Copa de Portugal, final da Copa da Liga... So, Sobretudo por, por o drama do descenso. Sim, são situações normais em futebol, em todos os treinadores, há sempre estas, estas uh, uh, finales, mas eu, eu gostaria de responder-te principalmente à, à parte da questão relativamente àquilo que significa. E te tipo vou dizer do coração... Um, I jo quan vaig aquí em vaig en a casa, és la realitat, em sentia a casa. Em sentia en casa perquè, jo ja he dit-ho i no, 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 es, no estoy aquí a fer cap falsa consideració, és la realitat, Um, acho que eu, aí visto aqui muitos partidos de Celta, me senti sempre um pouco celtista é verdade, uh, me gostava vir aqui, uh, vi muitos partidos uma fase muito boa da Celta também que jogava muito bem e, e, e ganhei uma grande admiração pela, pelo clube, e pela, por, principalmente por essas equipas que jogavam nessa altura um, aquilo que eu sinto agora, é que acho é que isto tenho, temos que pagá-lo temos que pagá-lo, este, este apoio este, este grande clube, este Este, este este amor que las personas e lo cariño que nos que nos outros temos que pagarlo, y pagarlo e pagarlo é hacer nuestro mejor uh, para que el club se quede en en la liga e esa determinada que que me mueve que que tengo dentro de mí os números a análisis dos números do do Celta falan dun equipo moi aseado en moitas cousas pero que falla na nas áreas eso como se recupera para un partido a solidez defensiva e marcar goles arriba que está sendo un grande problema Bienes es hacer nuestro trabajo, ¿no? hacer nuestro trabajo, dar confianza aos jugadores. Eh, ter ti os jugadores sempre prontos para jogar a un, un intensidade alta, eh, e hacer gols. Si los delanteros hacen gols muy bien, se se tiene que hacer un defensa, que hacer de defensa. defensas. Importante es obviamente es ganar o partido. Es, esa es ese es la gran determinación. Carlos, hablábamos hace 2 meses y te preguntábamos por la renovación, tú nos decías, el fútbol cambia muy rápido. Eh, puede pasar cualquier cosa de que al final. ¿Sientes que mañana está en juego eh, un proyecto? Todo un proyecto con el que tú viniste, todo el proyecto con el que llegaste aquí todo lo que se ha creado en torno a eso. ¿Crees que mañana está en juego todo eso? Te juro, de corazón, no estoy mínimamente preocupado conmigo. Estoy preocupado con Celta. Te juro. juro. Trocaba todo por Celta se quedar en la primera liga. Y que lo que acontezca en no el día siguiente, para mí, me da igual. Eh, esa es mi determinación: que Celta se quede en primera liga. Uma pergunta mais. Bem, queria também só terminar dizendo que esta é a última roda de prensa, não? Né? E queria agradecer-vos a todos vosotros uh, por a, a educação, a cordialidade, uh, o respeito que mútuo que existiu sempre aqui e, e dizer-vos que foi um prazer trabar... trabalhar com vosotros. Ok? Muitas graças.